Yeah. Puxa aí. Assim, ó, assim, ó, assim, ó, assim. Toma, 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 toma. Freestyle! Toma, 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 toma. Freestyle! Deixa que eu inicie o verso, mas não quer mais gangsta. Gangue do Senhor Omar, então um caixão pra você hoje eu vou reservar. Você tá ligado, meu mano, que quando eu começo a fazer freestyle você é um prego. Eu nunca te nego, mas você tá ligado, se a gangue é do Senhor Omar, você se afunda no mar de ego, você sabe bem. Mano, esses versos eu carrego, eu nunca arrego. Pode ter certeza, meu mano, que hoje eu martelo esse prego. Bagulho é louco, mano, tá ligado, cê tá sem sorte. Pode mesmo encomendar o caixão, porque ele vai servir para a tua morte. Tá ligado, mano, na moral, parceiro, que o Léo Vinícius faz rap ama. Eu vou bater de frente com você de igual, não tô nem aí mesmo para a sua fama, meu mano. Tá ligado, meu parceiro, sou admirador do teu trabalho. Eu não sou hipócrita não, mano, tá ligado, cê rima pra caralho. Só que eu chego aqui, meu mano, tá ligado, vou te falar uma verdade. Léo Vinícius também rima bem pra caralho, só tava a mesma oportunidade. Faltava oportunidade, hoje você tem. Mirem você e é bang bang. Porque quando eu rimo é sem papo torto. Eu reservei um caixão pra esse teu flow morto. Você tá ligado, mano, pode ter certeza que eu vou nesse momento. Até porque, mano, até faço agradecimento. Se cê tá aqui é por merecimento. Hey, tá ligado, meu parceiro? Só com teu freestyle agora eu corto. Meu flow não é morto, mas minha rima é boa pra caralho, que até ressuscita todos mortos. Ei, hey, bagulho é louco, mano, tá ligado? Tem o meu motivo, meu flow não é morto, meu mano. Aqui nessa porra cada vez me sinto mais vivo. Wow, eu também me sinto mais vivo, mano. Vivo como Mac Miller. Wow, sem papo de ressuscita morto. Seu baldo dos mortos é pra dança thriller. Você tá ligado, mano? Pode ter certeza que faz parte de um enredo pra fazer esse tipo de verso. Meu mano, acordei cedo e é por isso que a rima do Kant te causa medo. Bagulho é louco, mano, tá ligado que eu chego e mando som. Já que cê falou de thriller, Léo Vinícius rimando é classe igual Michael Jackson. Tá ligado, mano, na moral, parceiro, você que vai dançar um thriller. Eu ganho a batalha, eu ganho 10 mil, saio daqui e pego a Laura Miller. Fica com seus 10 mil, você tá ligado, mano, porque pra mim rimando cê é um idiota. Rima você não bota, você é o Michael, então faz o Moonwalker até a derrota. Até porque Jimmy cê não ganha, mano, pode ter certeza, meu verso é lei. Você é o Jackson, eu sou o tipo de Michael, meu mano, que acaba com a Jay. Nada a ver o que cê tá falando, tá ligado, mano, na moral. Você até que rima bem, mas não mandou bem no instrumental. Eu disse que eu curto teu trampo, meu mano, só que agora você passa mal. Sou Michael Jackson, faço a dancinha, Big Brother é meu pau. Yo! Que cara bom. Caralho, foda demais, mano. De um lado, o vencedor da última batalha, do outro, o Léo, que veio, mano, estourando, velho. Ninguém viu o cara, ele tá aí agora, batendo frente a frente. Foda demais, mas quem decide não sou eu. Do é nada. O júri e é o chat. Manda ver aí, chat. Votação na tela. Ah, eu quero votem, votem, rapaziada, votem. Duelo foi disputadíssimo. Quem decide são vocês, velho. Quem decide são vocês. Vota aí, hein, velho. Não vai ficar digitando aí, hein, ô, seu Chupin Gole. Vem com nós na votação. Vota aí, rapaziada. Não, não deixa de votar, hein. Bora, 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 bora. 10 Caralho, mil votos já. Que doideira, hein. Vamos ver, vamos ver. 10 mil votos. Batendo 11. Porra, 15ão ia ser da hora, hein, chat. Faz a boa aí, vai. Tamo nas quartas. Daqui a pouco já acaba aí, já, mano. Hã? Vamos ver. Tem tempo de votação ainda, hein? Mais 20 segundos. Mais 20ão. Vamos ver, vamos ver. É, eu acho que vai dar Léo Vinícius nessa. Não tem como o Kant vencer. Essa pontuação, no caso, né? É do Léo. Vamos ver. O Léo vencendo, ele vai precisar de pelo menos um voto do júri pra conseguir. Vamos lá, então. É isso, do Léo Vinícius. E agora... Oh, levanta essa placa aí, o Chupin Gole. Olha, ele deixa lá, ele já mostrou. Chupin já, Chupin Gole. Né? Já mostrou, né? Já mostrou. Léo Vinícius já... Já apareceu, agora mostra aí, né? Pô, deixa aí, ó. Léo Vinícius, Léo Vinícius, Léo então. Vinícius ganhou. 1-0! Já mostrou, então, 1-0. Léo Vinícius, quem terminou foi Léo. Léo começa, DJ! Quem vai levar essa coroa, hein? Cigarro do trem.
hey, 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 mata esse cara no trap, hey, mata esse cara no trap, hey, mata esse cara no trap, hey, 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 hey. Bagulho é louco, mano, tá ligado? Eu chego pesado aqui na moral. Eu disse pra você que ia rimar aqui de igual, ó. Bagulho é louco, mano, tá ligado mesmo que cê se fudeu. Hoje eu mato o Kant, o Bruno, o Brunão e até o Irineu. Tá ligado que é o teu personagem lá no GTA RP. Por isso que eu vim de longe pra caralho, meu mano, aqui parabéns a você. Feito você, meu mano, tá ligado, parceiro? Na moral, você corre. Hoje cê é o Kant da vida real, mas igual o Irineu no GTA cê morre. Você tá ligado, Joe? Eu só miro em você e vou. Eu só miro em você e vou. Tipo Irineu, só que certeza que você copia o flow. Uou, para com isso, meu mano, você não aceita. Toda hora que mais de igual pra igual. Que momento você viu que o Kant não respeita? Pô, eu tô te respeitando. Esses versos meus, vocês concordam? Tive que treinar como o Michael pra hoje pôr desses Jordan. Presta atenção, meu mano, em cima da batida. Fica difícil atacar o seu pessoal. O cara sabe tudo da minha vida. Pô, mano, tá ligado? Vai chorar aqui pros seus. Cê é uma pessoa pública, irmãozinho. Vai e reclama com Deus. Bagulho é louco, mano, tá ligado? Que eu chego pesado, que eu sou MC. Ganho doce pra falar da tua vida. Até o Vogues vai me produzir. Uou, presta atenção, meu mano, porque você manda mal. Isso daí é real. Eu sou uma pessoa pública, mas tem respeito, é pessoal. Cê tá ligado? É por isso que daqui, mano, na hora eu vou te anular. Porque, meu mano, eu sou pessoa pública, tem educação, é particular. Pô, meu mano, para de mimir aqui, ô amiguinho. Tá ligado? É batalhar de sangue. Você quer um carinho? Bagulho é louco, meu mano. Você tá ligado que eu chego pesado, que eu sou MC. Léo Vinícius, é a dor de cabeça que hoje à noite não deixa você dormir. Presta atenção, meu mano, você tá ligado. Truta aqui na queima, você vacila. No verso, se sou oscila, se não é dor de cabeça. E se for dor de cabeça, relaxa, tô cheio de remedinho na minha mochila. Uou, para com isso, meu mano. Até porque agora eu faço a receita. Eu não quero um carinho, meu truta. Isso ei, não é batalha ei, de terapeuta. Tá ligado, meu parceiro, que eu chego bem pesado na rima, não aniquila. Meu parceiro, você rimou, mas verso não rima com cochila. Deu pra entender? Você errou a rima, tá rima passada, não faz gesticulação. Por isso que eu chego na tua frente, meu parceiro, eu vou bater de frente, agora é um filme de ação. Presta atenção, claro que verso não rima com cochila. Verso rima com universo, e o que rima com mochila é você que só vacila. O seu verso não é bom e nem é ruim, ele só oscila. A diferença entre eu e você é que o Kant faz rap real, nunca vacila. Olha a coroa ali, hein? Tá só de olho. Ui. Meu Deus, hein, mano? Ai, moleque! Ainda bem que eu tô só o Jonah Jones mesmo aqui, só de boa. Chambra! Léo Vinícius atacou, Kant respondeu. Um minutinho de votação, meus amigos. Um minuto pro chat, tá muito dividido nos comentários, vamos ver se vai estar dividido na votação. Vamos ver, rapaziada, vota aí que a sua voto faz diferença, beleza? É, não adianta falar no chat, é. Não, vou, não muda nada, é. Que muda são os votos. Vambora, vambora, a gente iniciou ali, disparou na frente, hein? A enquete tá aí na frente, vocês são responsáveis por um ponto no total, beleza? Quantas pessoas aí, produção? Quantas pessoas? 44 mil pessoas no chat. Meu obrigado Deus pela audiência aí, tamo junto. Vambora. Os júris ainda estão escrevendo, beleza? Eles ainda não terminaram também ainda. Aparentemente estou acabando agora. Vamos ver então. Por enquanto, deu Kant. A rapaziada tá votando. Falta ainda uns 10 segundos ainda. Vamos respeitar o protocolo, mas acho que vai dar Kant um ponto pra ele. Vamos ver. Lembra que o Léo Vinícius já venceu no primeiro round. Vamos lá, o Kant vai dar Kant, então é isso, deu Kant um ponto pra ele, agora ele vai precisar de pelo menos um ponto de um dos jurados pra conseguir levar pro terceiro round. Caso contrário, GG, Léo Vinícius aí passa de fase. No já então, pode ser? Vamos fazer o seguinte então, calma aí. Primeiro, o Andrade, da direita, é Andrade, né? Vai, primeiro você, só você, virou Léo Vinícius, ok, ok, então tá, então beleza, então... Tá empatado, 1-1. Vamos ver então no já. 3, 2, 1. Léo Vinícius, então. Deu Léo Vinícius. Do zero. Chegou e desbancou o campeão da última edição do playlist. Léo Vinícius, 2-0 em cima do campeão do playlist. O maior campeão da Batalha da Aldeia. É isso que eu acho mais foda do rap, mano. O cara veio do nada. Incrível! O cara veio do nada.